For your soul and the scars, yeah. And silicone and models and cognac bottles and so many shots, I won't remember this tomorrow. And medallion girls like to party all the time, party all the time, dancing, acting all wild. And I don't really mind when they tell them they lies, cause every night I feel alive. Well, guarda, Alex, guarda. Ah, mano, tô levando tiro aqui, mano. De trás, Alex, volta lá, vai pro tamborim. Boa. Drink, joga mesmo. Subiu. Que próximo, velho.
só. Sangue no zóio, não é aquela coisa de sangue no zóio. Olha o barracinho que a gente segura. Ah, moleque. This DJ is so funky, man. Salve o cara, hein?
fui. A minha janelinha da esquerda. Ah, uma vez que tá lá. Vai que matou.